nap you. Lost Lake predica em St. John? Estás aí? Yeah, Ricky. O que foi? O Aaron Mike disse que te ofereceste para ficar por cá e fazer recolhas para o campo. Mas que te recusas a trabalhar para o Skizzle. Sim, algo do género. Bem, compreendo perfeitamente. Ok, ainda não é desta que me livre de ti. Passa pela oficina quando puderes. Temos trabalho. Yeah, ok. Deacon termina. Ora bem. Mais. Mesmo a calhar. Deacon, estás aí? Yeah, Ricky, o que foi? Eu só queria dizer que eu... Pronto. Lamento o que aconteceu, Augusto. Estás aí? Yeah, Ricky, o que foi? Eu só queria dizer que eu lamento o que aconteceu ao Boozer. Pois, mas não lamentas tanto quanto ele. Olha, era incrível que tu soubesses que se ela não tivesse a tal faca lista no Boozer, estaria agora com muito mais dores do que eu. Pois, isso facilitou bastante a vossa ideia de o mutilar. Bem, eu... Nós esperamos que ele se... Ei, ouve. Obrigado por nos acolheres, Ricky. Eu tenho de ir. Deacon termina. Dá jeito. Ah, olá. Sou eu outra vez. Então, levei o Boozer para o campo de Lost Lake e... Eu sei, eu sei. Eu disse que nunca mais lá voltava, depois de o Iron Mike me ter dito que me partiu ao pescoço, mas não tive escolha. O Boozer ia morrer. E bem, mesmo assim não queria ir. Eu não queria ir, mas, como digo, não tive escolha. Nenhum de nós teve. Nem valeu a pena. Ele perdeu o braço na mesma. E agora está encalhado, quer dizer, estamos encalhados. Cabrão do Skizzle. Sabes, não sei se já te falei deste palhaço. É o tipo de otário que fica feliz por esta merda ter acontecido. Ele diz que... Que andava metido num gangue em Sacramento ou em Fresno, não me lembro. Mas diz que não é daqui e não é. Diz que traficava droga e armas da Califórnia para Oregon até ir tudo com os porcos, mas sabes que mais? Acho que é tudo uma treta. A mim parece-me um puto da faculdade que andou numa equipa de lacrosse e que vendia refrigerantes num mini-mercado. Não, não, meu.
Ele devia ter um emprego estável na empresa de contabilidade do papá, a tirar fotocópias e levar o café a toda a gente, sabes? A ganhar mais num dia do que já ganhei numa semana. É um jogo que eu e o Boozer fazíamos antes de finalmente sairmos de Lost Lake. Chamávamos-lhe... Quem eras? Tipo, olhávamos para alguém e tentávamos adivinhar quem era antes desta merda ter acontecido, não é? Sabes, conheci alguns drogados. Muita gente com cadastro. Nenhum contabilista. Portanto, faz sentido se pensares nisso. Nas primeiras semanas, quando tudo começou... Quer dizer, porra, foi um autêntico circo. Ninguém com um trabalho de escritório sobrevive àquilo. Por isso, não sei. Talvez o Skizzo esteja a dizer a verdade. Não tenho pena que não tenhas visto. Não tenho. Enfim, eu e o Boozer queríamos ir para Norte e deixar esta merda toda, mas isso... Isso não vai acontecer tão cedo. Ou talvez nunca aconteça. Ei, vê o lado positivo. Parece que não te livres de mim. Ok? Então, depois passo cá. Adeus. Combustível. Acabamos nós. É isso. Estás aí? Deacon St. John chama a enfermaria de Lost Lake. Escuto. Dick! Ei! Espera, aqui. Sinto-me um bocado sonso, sabes? Estás bem? O que é que se passa? Boozer. Então, nada? Eu estou farto de ouvir a Rádio Oregon livre. Há limites para estas tretas da conspiração do Cope, não é? Dick, Ed disse-me que eu estaria morto se tu não tivesses ido buscar o anti não sei o que, sabes? Boozer, eu... Deve ter sido giro. Segurar-me enquanto ela me cortava o braço. Lembras-te como... De como o Jack cortou aquele peru da última vez que estivemos todos juntos? E de como aquilo não parava de lhe escorregar das mãos? Sim, Boozman. Lembro-me. Ainda assim, tu sabes... Estás aí? Deacon St. John chama a enfermaria de Lost Lake. Escuto. Dick! Ei! Sinto-me um bocado sonso, sabes? Estás bem? O que é que se passa? Boozer. Então, nada? Eu estou farto de ouvir a Rádio Oregon livre. Há limites para estas tretas da conspiração do Cove, não é? Dick! O'Brien, estou ao pé de um dos retransmissores. Qual deles? O que é que queres dizer? Este rádio do NER tem GPS, não tem? Sim, é claro que tem. Ok, estás...
Estás nas cataratas da Olali. Ok, boa. Fica atento, vai aparecer uma equipa tática. O'Brien termina. O'Brien? Oh, raios, pardon. O'Brien, escuto. Estão aqui os teus amigos. O'Brien? Já te disse, não somos amigos. Ok, entra a pé. Ya, eu sei. O que é que queres que eu faça? Queres que use um destes localizadores? Não, desta vez não. Já estou a localizar isto. Segue a investigadora. Está aí para investigar um sujeito infectado, um freak, que foi marcado numa gruta próxima. Uma gruta? Tu queres que eu siga seguranças do Nero para uma gruta? Fica perto dela. Se estiveres perto, consigo interceptar os dados. O'Brien. Ainda estou a tratar da informação que pediste, não perguntes. Então, por que raio é que estou a falar contigo? O'Brien termina. Pessoal, escuto. Controlado. Tudo bem. Está livre. Como está o local? Está livre? Está tudo pronto. O quê? Só tenho de estar perto dela, não é, O'Brien? Não percebo. Falar é fácil. Isso tudo a fase 1, fase 2, fase 3. O que quer dizer? Quer dizer, o vírus é o que é, certo? Não é mais complicado do que isso. Agora deixe-me. Ok. Eu sei, sou soldado. Antes do ser de Freaks, eu estudava biologia. Só o resumo. A sério? Tente. Ok. Não sabemos bem, mas as análises ao sangue... Os dados atuais sugerem que o vírus se espalha pelo sistema linfático, reproduzindo-se e atacando células a uma escala catastrófica. Atacando? Mais precisamente, ativando uma série de proto-oncogenes que normalmente estariam adormecidos. Que raio está ela a fazer? Cancro. Olhe para ele. Olhe para todos eles. Acha que aquilo é cancro? Vai talvez muito mal. Não. Não. Isto é algo bem pior. Como assim? Este vírus tem uma missão. Os freaks são o que são, porque o vírus quer que assim sejam. O que é que está a dizer? Estou a dizer... Porra, o que é que eu estou a dizer? Terrorismo. Está a dizer que isto é propositado? Eu não sei. Só isso? Acabou? Yeah, ok. Está na hora de bazar. Ouvi qualquer coisa? Mas alguém ouviu isto? Como se sente? Quem está aí? Pareceu-me ouvir qualquer coisa. Saia do recinto imediatamente ou nós disparamos! Nós até podemos ser amigos, não? Temos imenso combustível, eu confirmei. Mas alguém ouviu isto? Yeah. Ouviu isto? Quanto tempo vamos demorar? Não deve ser muito. Já vamos preparados. Mas alguém ouviu isto?
Ryan, escuta. Deixa eu entrar. Estou a receber. Obrigado, Vadiu. Mas de que raio é que ela está a falar, O'Brien? De um vírus? Ou que raio que é? O que é que faz? Quero saber o que é que se está a passar, O'Brien. Por que é que estão aqui? Que raio estão a fazer? O'Brien? Ok. Depois contacto. O'Brien termina. Porra, vou-me fartar disto depressa. Está bem. Ei, meu. Estou só a ver. Posso? Eu atesto. Não sejas bruto com ela. Yeah, essa peça é boa. Ok. Até logo, Dick. Ei, Ricky. Tinhas um trabalho para mim? Hey, Dick. Sim. Lembras-te do Shane Riley? Era conhecido por Red? O Red Riley? Pois, nunca ouvi falar dele. Deixa-me adivinhar, é ruivo? O quê? Ruivo? Não. Era por causa das botas. Eram feitas de pele de cascavel e tinham uma cor vermelha horrível. Ninguém ficava indiferente. Pois, imagino. Bem, ele fazia umas recolhas para nós, antigamente, até que um dia, do nada, decidiu que não lhe pagávamos créditos suficientes e matou a Lindsay Fuller. Quem? A Lindsay geria as provisões antes da Blair. Espera aí, então ele matou uma mulher desarmada? Ah, ela estava armada. Só não estava era à espera que lhe dessem um tiro na cara. Podes ouvir-me? Então, o Red matou-a, roubou as provisões e basou antes que alguém o encontrasse. Se fosse na boa. Ah, que grande filho da puta. Até agora. Ele e os seus homens foram vistos no campo Pioneer. Não precisas de pedir, eu tenho um problema com... Quem mata mulheres desarmadas? Eu sei, eu sabia que ias querer ser tu. Sim, como já disse, eu trato disto. Mais alguma coisa que me possas dizer sobre ele? Nem por isso. Ah, espera. Ele mastiga tabaco. Ouvi dizer que é tão viciado que chega a juntar as pontas dos cigarros para tirar o tabaco e mastigá-lo. Bem, isso é nojento. Agora tenho duas razões para o matar. Sim, mas tem cuidado, Dick. Ei, meu. Estou só a ver. Posso? St. John chama a enfermaria de Lost Lake. Escuto. Dick! Ei! Sinto-me um bocado nervoso, sabes? Estás bem? O que é que se passa? Boozer! Então, nada? Eu... Estou farto de ouvir a rádio Oregon livre. Há limites para estas tretas da conspiração do Cope, não é? Dick! Ed disse-me que eu estaria pronto se tu não... Boozer, eu... Deve ter sido giro. Segurar-me enquanto ela me cortava o braço. Lembras-te como... Ei, Ricky, estou no campo Pioneer e parece uma zona de guerra. O que é que se passa aí? Consegues ver alguns dos nossos? Não, acho que não. Parece que estão a eliminar freaks. Não te preocupes, eu encontro o gajo, Deacon termina. Cobertura! Apanham! Cobertura!
O que foi? Ah, onde está ele? Vem aí, gente! Ah! A gaja que eu matei, ela estava a pedi-la. Estava a mandar na cabeça. Nem dava para acreditar. Ela já devia saber. Eu não ando com as merdas de ninguém. Eu disse, tu cala-te já ou eu dou-te um tiro nos cornos. Não vai dar. Está aqui. Vai aí, gente! Vai, vai, vai contra ele! Anda, anda, anda! Está algures nos arbustos. Vá lá, vá lá, vá lá! Finalmente. Isto vem comigo. Bora! Estás aqui? Ah! Eu vejo, cabrão!
Ok. Já está. Muito bem, Red. Onde é que tu estás? Ah, Newts. Ah, bem. Estou a matar Newts. Ok, o que é isto? Ah, ok, sim, sim. Pontas de cigarros. Boa. Mais pegadas. Já. Yeah, por aqui. Estou a vê-lo! Uma caixa de madeira. O que é que há aqui dentro? Mais pegadas. Que raio foi isto? Já acabou. Hein? Para lá, para lá! Vai entender, palhaço! Atira o balão! Entrou ali!
bandido! Anda aí! Ah, porra! Urina! Foda-se! Ah, bem, quando tem de ser, tem de ser. Mas que raio! Passa-se alguma coisa? Há aqui alguém? Algo aqui não está bem. Há aqui alguém? Passa-se alguma merda estranha? Foi isto. Passa-se alguma coisa. Vem aí, gente! Ah! Freaks!
Bons sonhos. Estás escondido numa destas barracas. Fala, Red. Mostra-te. Tu não vais matar aqui ninguém, pois não? Estou no Camp Pioneer. Parece uma zona de guerra. O que é que se passa aí? Consegues ver alguns dos nossos? Não, acho que não. Parece que estão a eliminar Freaks. Não te preocupes, eu encontro o gajo de quem termina. Ouvi qualquer coisa. Estás aqui. Preciso de cobertura! Merda! Tenho que me mover! Outro lado! Outro lado!
Yeah. Estás escondido numa destas barracas. Vês alguma coisa? Ok, bora lá. Apanha-o! Vem aí, gente! Dispara! Dispara! Tens de mover! Ele vai patear-te! Mais balas. Olá, Red. Mostra-te. Boa.
com alguém. Abre o portão. Sem problemas, ok? Olá. Como vai isso? Ei. Ei, Ricky. Apanhei-o. Diga-me, mas que alívio. A Lindsay tinha algumas pessoas muito próximas. Vou avisá-las. Yeah, ok. Então, até logo, Ricky.